Fala pessoal, tudo bom? Fernando da Hobby Pesca. Pessoal, o vídeo hoje é falando sobre o super lançamento da Shimano que acabou de chegar para nós na Hobby Pesca. Hoje o vídeo é falando sobre ela. Nova carretilha SLX MGL 70. Então o vídeo hoje é falando sobre a carretilha MGL SLX 70. Uma carretilha mais compacta, uma carretilha para quem gosta de fazer uma pescaria de robalo, uma pescaria um pouco mais leve, ou até mesmo uma pescaria em Presidente Epitácio, Foz do Iguaçu e etc. Uma carretilha bem mais compacta. Hoje o vídeo é falando sobre ela. Ó, tô com ela aqui na minha mão. Uma carretilha que nós vendemos muito bem. Todas as linhas das carretilhas SLX. Como é um lançamento, acabou de chegar para nós a SLX MGL 70. É uma carretilha composta por 5 rolamento, ela tem um recolhimento de 8.2, o drag dela é de 5,5 kg, certo? Capacidade de linha, linha 20 libras, 30 libras, linha 20 libras vocês conseguem pôr até 115 metros de linha, na 30 libras vocês conseguem pôr de 105 a 110, dependendo o fabricante. Ó, vou dar um zoom aqui, ó, para vocês verem o acabamento dessa carretilha. Uma carretilha ficou muito bacana, muito legal. Linha 40 libras, vocês conseguem pôr entre 80 e 90 metros de linha na 40 libras. Então, também uma capacidade de linha muito legal. Ela tem uma chavinha para abertura do carretel. Aqui embaixo, ó, bem legal, olha só. Que interessante. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Olha que legal. Sisteminha, fechar, ajustou, já travou, tá aqui ó, uma carretilha de 5 rolamentos, uma carretilha que pesa 200 gramas, então uma carretilha também que não é pesada, uma carretilha leve, tá bom pessoal? Então o vídeo hoje foi falando da nova carretilha SLX MGL, que acabou de chegar para nós na Hobby Pesca. Isso aqui é lançamento, pessoal, que está disponível no mercado e também disponível para nós na Hobby Pesca. Pessoal, desde já nós da Hobby Pesca agradecemos a todos. Peço aí que o pessoal, por gentileza, vai aqui embaixo, dê o like e compartilhe os nossos vídeos, tá bom? Um grande abraço e até mais!